Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Vamos aprender hoje um pouquinho sobre os animais da fazenda? Pesquise aí em casa com a sua família algumas curiosidades sobre esses animais. Por exemplo, por que os pintinhos são amarelos? Por que as galinhas não voam, apesar de também serem aves? Como as abelhas produzem mel? Por que a vaca dá leite se ela só come capim? Pesquise aí em casa e envie para a Pro. Um beijo!